bateu, tiro de meta, o time parte pro ataque. A bola fica com prate quando tá no pé do craque, seguindo com atenção. Faca da passe, jogada bem trabalhada, termina com gol de classe. Time bem organizado, sabe como joga, toque rápido, coloca o outro time na roda. Se a bola tá no pé, então pare e analisa todas as possibilidades que te faz honrar a camisa. Chuta na rede, manda lá no fundo, segura a adrenalina, o jogo vira em um segundo. Torcida vibra, cada bola na trave, cartão é vermelho, se comete falta grave. Tira proveito, domina com passe quando via no peito. Chuta lá no canto onde goleiro não chega. Bola na rede, ela se aconchega. Sozinho na área, espera ela ser tocada. Parece impedido, juízes que não viu nada. Torcida perde a linha, xingou bandeirinha. Diz que amanhã é galinha pra ele sair de lá. Só pode tá louco pra ele e rouba outro. Taca a corda no pescoço, nem adianta chorar. Muda o placar, muda o humor. Sofre pelo time, sina de torcedor. Na alegria ou na tristeza, o jogo tá valendo.